Chega 2020, tô aqui no dia 5 de janeiro para gravar mais um vídeo para você no LP. Agora vamos gravar o LP de Luciano, o LP Sossego, com a primeira faixa do lado A, que é a música Sossego, de 1982 da MBL. Então, para não demorar mais, vamos lá passar para a música Cheando o Vinil, o som do vinil em 2020, aqui para você. Eu quero sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Eu quero sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Pra todo mundo você diz que eu não presto, que é só o resto que você me abusou. Mas as pessoas na verdade já conhecem, sabem que você padece quando eu falo de amor. E quando chego do trabalho estou cansado dessa mulher, só penso em me censurar. Eu faço tudo pra ter ela ao meu lado, ela não liga e só pensa em brigar. Eu quero o sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Eu quero o sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Felicidade é o que eu quero em minha vida, mas um bater jamais vou encontrar. E quando largo do trabalho, chego cedo, penso que vou ter sossego, isso você não me dá. Eu quero um sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Eu quero um sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Eu quero um sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Eu quero um sossego, diga o preço, meu amor, que eu vou pagar. Se estou em casa, você vem brincar comigo. Se estou junto com os amigos, por trás de mim vai falar. Então é isso aí, gente. Esse foi o vídeo do canal de Jean do Vinícius.